Esse projeto ele nasceu da ideia de acolher o paciente, né? Tendo em vista que a gente precisa ouvir, entender para poder prestar uma assistência melhor a ele. Então surgiu daí essa demanda de você fazer humanização a partir do princípio de acolher o paciente. Essa entrega de uniformes, essa identificação da nossa equipe, entrega para a população maior profissionalismo e juntamente com ela uma segurança. Então o nosso paciente já chega, já identifica qual é o nosso funcionário e por consequência ele já consegue resolver seu problema com mais agilidade. Além disso, o Rony também instituiu aqui um projeto chamado visando humanização, e isso vai gerar para o paciente um melhor acolhimento na sua dor e por consequência ele irá conseguir resolver a sua patologia e sair daqui mais satisfeito. Primeiramente, agradecer a Deus pela oportunidade de estar aqui, né? Agradecer ao prefeito Alexandre ter convidado a gente a assumir aqui a UPA. Eu sou enfermeiro, sou técnico de enfermagem e a gente já entrou com projetos importantes, projetos de humanização. Hoje tivemos um evento importante que foi já estar uniformizando, identificando nossos servidores administrativos, onde reunimos com eles para a importância da humanização para atender bem os nossos clientes. Vi uma necessidade da gente estar fazendo algumas modificações. Isso em todo trabalho, em toda ação, há essa necessidade. E conseguimos essa bênção e essa parceria, né, do Rony aí para estar ajudando a gente. É uma pessoa dinâmica, não que o outro não fosse, também era, mas isso com certeza vai impulsionar ainda mais as coisas que estão sendo feitas. É sangue novo, né, uma nova ação. E eu acredito muito nessa mudança. A gente já está sentindo os reflexos, a população fica sempre, né, mais animada, esperançosa, e isso ajuda muito, com certeza. Agradecemos muito ao nosso prefeito, que como sempre ele tem ideias inteligentes, e eu acredito que agora a gente esteja realmente retomando o caminho. Primeiramente, agradecer ao Rony, né, pela atitude dele e pelo convite de estar aqui hoje. É de suma importância. Pela segurança dos funcionários, pelo atendimento humanizado dos pacientes, porque os pacientes que procuram a UPA é o coração de Tucuruí, é o coração da saúde. E os pacientes que procuram a UPA é o paciente que vem com alguma dor. Então eles vêm para cá para solucionar aquela dor que eles estão sentindo. Então a gente estamos aqui hoje dando um apoio para o Rony, que é o novo diretor da UPA, que ele conte com a Câmara de Vereadores, que quem tem a ganhar com isso é a comunidade de Tucuruí.